Vamos lá. Fazer o caminho e caixa. Ela só para que eu fui e matei o Michael. Calma, agora. Aqui é o Diogo, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Skywars, pessoal, é verdade. Estou muito coladinho no Skywars, é muito verdade, isso não é? Pessoal, quero-vos agradecer pelos 312 inscritos já no canal. Estamos subindo muito rápido os inscritos. Quero-vos agradecer também pelo apoio que deram na série de Max, The Curse of the Brotherhood. Nesta quarta-feira irá sair vídeo com um novo parceiro, que é o Thanos PVP. Do Survival Games, muito provavelmente, por isso vou só entrar aqui numa sala e já volto a falar com vocês. Até já! E bem, pessoal, estamos então aqui para o mapa 2 que vamos fazer. Só vou fazer uma mancha que eu vou ficar fodido. Estou aqui, tenho que gravar aquilo e não vou conseguir. É só tipos novos no Skywars, filhos da puta. Isso é mesmo Skywars, meu. Vamos lá então, pessoal, aqui no mapa do tempo tem que ser, pessoal. Estou pensando que vai ser agora. Vamos ganhar. E pessoal, só para avisar que também na quarta-feira irá sair vídeo com o meu parceiro que está-nos. Irá ficar aí o canal na descrição, se me lembrar, mas cá aí na minha subbox também, se quiserem ir lá ver, e aconselho-vos a ir lá ver, que é um canal que tem bastante qualidade. Estou assim um bocado rouco por causa do tempo, por isso peço desculpa. Vamos lá então ganhar esta merda. Só espero que não apareça aqui um cara de uma team outra vez, são um caralho, mas se na frente ou mais arrasto. Vai por aqui agora, até logo. Manda lembrança. Vamos lá, aqui. Tá aqui, ninguém quer. Oh, espetáculo. Ninguém. Mais uma ilha para mim, não é? Claro, é logo. Aproveita-se. Que eu vi alguém, aproveita sempre um bocadinho. Eu aproveito sempre as coisas merdas, pessoal. Ainda bem. Porque a gente está cá. Ainda por cima tenho o arco com power. Power. Olha, que lugar aí, power, moço. Querer. Bom, já foi o cachorro. Vamos por aqui. Mas aqui, estamos seguros. Pessoal, eu também não tenho. Só vou gravar. Caralho, que eu começo aqui com o moço. Já foste. Nem respirou. Ai, Jesus, que agora estou a jogar direito. Ai, Jesus, que fez luz. Pessoal, eu também não tenho andado assim. Muito ocupado com o YouTube, mas vou começar a dedicar outra vez mais, porque tenho andado a pensar mais na minha nova época, que vai começar, nova época que eu vou voltar a jogar futebol, sim, para quem não sabe, eu já joguei futebol num clube e tive que abandoná-lo, infelizmente, mas vou voltar a jogar e vai ser gostoso. Eu estou a combinar as cenas com os amigos meus para irmos para lá todos juntos e essas merdas. Olha que barulho, não gostei. Que moço! Até logo! Mas uma lança entrou para quem, moço? Até logo! Merda é tão prima, 5 minutos. Não tem um pelo e papala, uma merda, uma bosta. Fica aqui, ó, renovar aqui as nossas pedinhas. Bonita. Ui, muitas setas gostosas, avalhota. Muitas setas gostosas. Já chega, chegavam assim. Eu arrumo de viagens todos. Estou com o arco de mel. E vamos rolá-los para o quinel. E é pessoal, tenho andado ocupado com isso. Estou. Eu vou para extremo esquerdo, com certeza, ou para médio.
mas com a cena que vai ser para a extrema esquerda. Também não sei se conseguem ou não, as outras dizemos também ainda não saíram neste momento, então para saber se conseguem ou não, isso é não é importante para mim, é claro. Tá, Zé, que sai. Ah, pensei. Oh, não, pensei o caralho, velho. Já me está a cheirar, velho. E é. Parece-me estar ali os três que faltam. Estão ali quatro, não é? Ali a partir do canto direito. Estão ali a dizer que faltam quatro, não é? Mas não faltam, porque um deles sou eu. E se não me engano, os outros três estão em time. Estou foda-se. Estou foda-se. Mas este pessoal não perca mais colocado, não quero saber. É só canalhada agora que anda aqui nos Skywars. Olha o que se fazer aqui equipas nos Skywars. É um mau número, pessoal. Desculpem para quem faz time em Skywars, mas o Skywars não acho que ela fazer time. Time para mim é só nos Survival Games. E por cima, time 3. Mas time 2 ainda está sem, que não é assim muito complicado de matar. Agora time de 3. Por amor de Deus, ainda. É isto. Eu vou foder-los todos. Vou foder-los todos. E vou mesmo, irmão. Não quero saber, I don't give a fuck mesmo. Caralho! Arranho todos todos, caralho! Este já foi. Agora vão os outros! Vão os outros, caralho! Vão os outros, caralho! Vão os outros, caralho! E morri, pessoal. Mas já foda, matei dois e matei três. Que é noob, pessoal. É noob, é uma canalhada, filhos da puta. Pessoal, chamei pelo palavreado, mas é mesmo assim. É uma canalhada, pessoal. E bem, eu já ficar por aqui. Espero que tenham gostado. Deixem o vosso like favorito. Partilhem com os vossos amigos. Deixem mais, sobretudo, deem um like e um comment. Que gosto de saber o vosso apoio. Vosso feedback, que vocês acharam do vídeo, essas merdas, que é que posso melhorar, essas merdas e isso, não é, pessoal? Até à próxima, fiquem bem e fui!